O PCP apresentou hoje na Assembleia da República o projeto de resolução que trará à discussão no debate de dia 24 relativamente ao programa de estabilidade, com a perspectiva que sucessivamente temos afirmado nesta discussão. Na nossa perspectiva, o caminho tem que ser o da defesa dos interesses nacionais e da soberania nacional e não o da submissão às imposições da União Europeia e da Zona Euro, e a prioridade deve ser a resposta aos problemas do país e dos portugueses e não a aceitação de metas do déficit, da dívida e de outros critérios que nos são impostos pela União Europeia. Não há alteração na posição que o PCP tem assumido ao longo dos anos sobre esta matéria, de resto, com a apreciação que fazemos e com o enquadramento que continuamos a fazer relativamente ao Programa de Estabilidade e ao Plano Nacional de Reformas. São documentos da exclusiva responsabilidade do Governo, que comprometem apenas o Governo, que entende apresentar estes documentos à Comissão Europeia, com critérios e opções que nos parecem errados e desligados daquilo que tem que ser a solução para os graves problemas nacionais que persistem no nosso país. E, portanto, a iniciativa que trazemos a debate, no debate atual e no contexto atual, parece-nos que é a solução que melhor serve para afirmar a perspectiva com que o PCP continua a posicionar-se perante aquilo que é urgente e prioritário na resposta, na situação política e na resposta aos problemas do país, e num debate, certamente, que terá que ser feito, onde ele é verdadeiramente decisivo, no espaço das decisões soberanas que o Estado português tem que tomar, nomeadamente na Assembleia da República, que em nada ficam comprometidas ou condicionadas por estes documentos que o Governo entende apresentar à Comissão Europeia e que traduzem, como já disse, critérios e opções que, do nosso ponto de vista, são errados, porque aceitam a submissão às imposições que são feitas pela União Europeia e colocam como prioritária a resposta a essas imposições da União Europeia e não aos problemas do país.